Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus andava à beira do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando as redes ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse a eles: "Segui-me e farei de vós pescadores de homens." Eles imediatamente deixaram as redes e o seguiram. Caminhando um pouco mais, Jesus viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão, João. Estavam na barca com seu pai Zebedeu, consertando as redes. Jesus os chamou e eles imediatamente deixaram a barca e o pai e o seguiram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A primeira leitura é belíssima. Irmãos, se com tua boca confessares Jesus como Senhor e no teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Aí está a fórmula da salvação. É crer e proclamar. As duas coisas. Daí São Paulo continua: é crendo no coração que se alcança a justiça. E é confessando a fé com a boca que se consegue a salvação. É como uma repetição com as mesmas palavras. São Paulo está reforçando a fórmula da salvação. Pois a Escritura diz: todo aquele que nele crer não ficará confundido. Portanto, não importa ser judeu, ser pagão, que eles chamavam de gentios, mas quem fizer isso, diz São Paulo, estará sendo salvo. Estará sendo salvo. A salvação entra por aí. O espaço por onde entra a salvação é esse. É crer e proclamar. Todo aquele que invocar, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Não é qualquer coisa. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Claro, é invocar mesmo para valer. Quem invocar o nome do Senhor será salvo. Mesmo que seja na hora da morte. Será salvo. Agora, São Paulo traz algo muito interessante. Mas como invocá-lo sem antes crer nele? Como invocá-lo sem antes crer nele? E como crer nele sem antes ter ouvido? Ouvido a respeito de Jesus. E como ouvir sem alguém que pregue? E aí chegamos a nós. E como pregar sem ser enviado para isso? Então, daí a força da pregação. Para que então as pessoas ouçam e as pessoas invoquem
o nome do Senhor. Foi a nossa história do nosso encontro pessoal com Jesus. Cada um teve a sua maneira, diferente. Sozinho, sozinho como fui eu, num encontro, como muitas vezes acontece, e durante aquele encontro se prega, se mostra e a gente aceita do fundo do coração. Como crer nele sem antes ter ouvido? E como ouvir se não houver tempo? Aí há uma fórmula maravilhosa. Por isso é preciso pregar. É preciso pregar. E pregar não quer dizer eu subir no palco e fazer uma pregação. Pode ser com uma pessoa sozinha. Pode ser com um parente nosso. Pode ser com uma pessoa totalmente desconhecida. Mas anunciamos Jesus para essa pessoa, se ela aceitar a salvação. Acontece. Nisso os evangélicos estão de 10 a 0 sobre nós. Eles são insistentes. Eles não deixam de falar, ou na forma da pregação, ou na forma de uma fala com alguém, para que a pessoa aceite, e aceitando, ela então possa ter a salvação. E o Evangelho logo diz: você está salvo. Está salvo porque é a palavra de Deus que está dizendo que. Então, nós precisamos ser salvadores de homens, de mulheres, de jovens, de velhinhos, de velhinhas. Nós vamos ver daqui a pouquinho o Evangelho. E André estava pescando. E Jesus os chama para serem pescadores de almas. A Canção Nova é uma companhia de pesca. Uma companhia não é todo mundo que faz todas as coisas. Um está no rádio, outro está na televisão, o outro está num programa, o outro está lecionando na escola, o outro está dirigindo uma escola. Cada um tem o seu lugar de pesca, mas todos nós somos pescadores de homens, uma companhia de pesca. E veja que uma companhia faz muito mais do que nós imaginamos. Uma coisa é você pegar sua varinha e pegar um peixe, outra coisa melhor, você jogar a rede, né, e pegar vários peixes. Mas outra coisa é você estar numa companhia de pesca, inclusive com técnicas, onde cada um faz coisas diferentes. Um pesca, o outro salga o peixe, o outro enlata aquele peixe ou leva para os lugares onde se vende o peixe. Outros transportam aqueles peixes. Então, são coisas diferentes, mas é uma companhia de peixes. E a companhia só acontece quando cada um faz a sua parte. Não é preciso que eu faça a parte dos outros. Quem é para subir no palco, suba e faça bem. Mas a parte que eu devo fazer, eu a faço bem também, porque eu sou pescador de homens. Eu sou pescador de homens e pertenço a uma companhia de pesca. E o Evangelho justamente fala que Simão, Pedro e André estavam pescando. E Jesus passa ali e diz: segui-me e farei de vós
pescadores de homens. Para mim é uma coisa impressionante como aconteceu. Mateus estava lá cobrando impostos. Aqui, Simão e André estão pescando. Mas os dois foram chamados. Diz assim, imediatamente deixaram as redes e seguiram. Como diz que Mateus largou tudo em cima da mesa, deve ter levado um enorme prejuízo, e seguiu Jesus. É esse o nosso caminho. Um pouco mais à frente, ele vê Tiago e João. E diz a mesma coisa. O pai deles, Zebedeu, tinha uma companhia de pesca. Era dono de um barco. Portanto, os filhos eram importantíssimos para ele. Mas Jesus passa e diz, seguindo, eles largam imediatamente tudo e seguem Jesus. Zebedeu fica na mão. Claro, Deus teve um jeito para ele. Mas os dois, que eram jovens, seguiram a Jesus. Há muita gente para seguir a Jesus. É preciso que nós tenhamos a ousadia de como Jesus disse, vem e segue. Vem e segue, vem e segue. Nós veremos que muita gente imediatamente vai largar tudo e seguir Jesus. Como aconteceu quando eu fiz o desafio aos jovens, né? Quem está disposto a deixar, e vimos e vimos como ainda. Era para deixar. Muita gente deixará e seguirá Jesus. E se for para vir para a canção nova, virá para a canção nova. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.